Fala galera, bom pessoal, vim mostrar uma obra para vocês e já deve ter visto em alguns vídeos anteriores eu carregando ela, eu ainda não demonstrei, eu já tenho usado ela há alguns meses nesse padrão. Essa machadinha aqui que eu vou mostrar para vocês, eu tenho usado ela como faca de pescoço, digamos assim, como machadinha de pescoço. Agora eu vou apresentar, tem um vídeo meu mostrando ela apenas fazendo arremesso com ela, porque eu fiz esse cabo. Bom, vou mostrar para vocês. Uma bainha simples aqui só para me proteger. Isso aqui é uma machadinha feita pelo cuteleiro Vinícius, se não me engano, aí de São Paulo. Vou deixar o link dele. Ele é um apaixonado aí pela cultura nórdica, assim como eu. Ele faz lindas obras e faz algumas facas retrô aí no estilo nórdico, muito bonitas. Eu ainda vou adquirir uma faca dele. Vou deixar o link aí, o contato dele, na descrição desse vídeo. Vamos voltar aqui à machadinha. Machadinha modelo nórdico. Ela foi forjada em aço 1020. Tudo bem, é um aço considerado um aço mole, mas ele fez um insert aqui de 51-60 no fio para ficar aqui uma retenção boa. Eu calculei aí empiricamente aí uns 57 HRC de dureza nesse fio, nessa machadinha. É um chamado aí, machado barbado, aí pela cultura nórdica. Esse modelo de machado era tanto usado em combate quanto para trabalhos manuais. Foi aí a minha escolha nesse perfil aqui de machado. É um machado, uma machadinha que não aguenta serviço muito pesado, justamente por ela ser fina e pelo aço ser um pouco mais mole. Então não adianta eu querer fazer torção rachando lenha de lado, que ela vai quebrar. Tem um outro modelo aí que eu gostaria de ter apresentado para vocês, barbado também, só que eu consegui quebrar a ponta dele justamente forçando a machadinha. Tenho usado ela inclusive para abrir picada. Eu não consegui filmar ela em uso ainda, abrindo pequenas trilhas, digamos assim. Não posso abrir um carreiro aí, uma trilha muito fechada, porque ele não tem lâmina como um facão. Mas tenho usado isso justamente aí para desmitificar aí a história, que você só consegue abrir com um facão. Então machadinho o povo até critica aí no uso, porque no mato o facão é insubstituível. Eu também até concordo que o facão é uma ótima ferramenta, mas eu tenho usado bastante aí há muitos anos, bastante a machadinha. E esse aqui é uma busca inclusive para conseguir abrir pequenas trilhas no mato. Eu consegui, não consegui filmar justamente por estar sozinho, a câmera treme demais, esse tipo de coisa. Voltando à lâmina, essa machadinha eu adquiri aí justamente para fazer trabalhos manuais, porque ela é muito, muito leve. Esse cabo eu mesmo fiz aqui com Itaúba, uma madeira de lei. Bom, a princípio eu não vou fazer nenhum review prático, eu só queria realmente mostrar essa lâmina para vocês. Ele ficou com um balanço ótimo para arremesso. Eu vou deixar uma parte aí do vídeo que eu fiz em casa, quando eu fiz esse cabo. Ontem aqui no mato eu fiz uma obra aqui. Ah, o D'Ambrós fez um taco de betes. Não? Não é? Ah, é um remo então. Não? Não é. Parece, né, um taco de betes. Galera, isso aqui eu fiz uma tábua de carne. Fiz ontem aqui, já usei. Essa machadinha para entalhe em madeira é muito, muito boa, por ela ser fininha. É excelente. Deixa eu tentar demonstrar alguma coisa aqui. Parece uma plaina trabalhando. Eu consigo trabalhar muito bem. Essa madeira é canela branca. Eu encontro muito fácil aqui nesse mato essa madeira. Olha, muito bom de trabalhar essa machadinha. Ela corta muito bem. Para fazer prancha para fogo é boa.
Isso aqui tá uma boa prancha de fogo, hein, para fazer boldril. Mas a princípio aí era só, queria demonstrar para vocês ela e explicar aí porque que eu tô usando ela no pescoço. Justamente estou usando ela para quase todas as atividades aqui no acampamento, na base, e tentando até abrir pequenas trilhas com ela. Espero aí que o pessoal tenha gostado. Não é uma nova invenção, pô, agora o D'Ambrosio está inventando moda aí, querendo usar machadinho no pescoço. Tanto que não é algo muito seguro de se caminhar com isso. Eu não faço caminhada com isso aqui no mato. Eu apenas uso aqui no próprio acampamento ou numa trilha pequena. É isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Um abraço.